Livro de Jó, capítulo de número 1, versículo de número 6, diz a palavra: E vindo um dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. Então o Senhor disse a Satanás: De onde vens? E Satanás respondeu ao Senhor e disse: De rodear a terra e passear por ela. E disse o Senhor a Satanás: Observastes tu o meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem sincero e reto, temente a Deus e desviando-se do mal. Esse texto, quando eu li ele pela primeira vez, eu entrei em desespero, eu fiquei chocado, porque toda a construção que eu havia feito sobre essa história durante a minha infância e a minha adolescência acabou quando eu li o texto. Uma coisa é alguém falar para você sobre algo que conhece ou pensa saber, outra coisa é você testificar e ler. Sabe, o problema às vezes é que nós somos filtrados por palavras erradas, equivocadas. Não que haja mal nisso, mas às vezes quando nós lemos e identificamos a verdade, a gente fala: meu Deus, não faz sentido. E isso é uma das verdades que para mim, quando eu li a primeira vez, eu disse: não pode. Eu pensei a vida inteira que Satanás perguntou para Deus sobre Jó. Eu pensei a minha vida inteira que quem trouxe à luz Satanás no caso que havia trazido à luz Jó, como se quem tivesse descoberto Jó fosse Satanás e trazido a Deus dizendo: Deus, teu servo, posso tocar? Só que a Bíblia não diz que é assim que acontece. A Bíblia diz que quem traz à luz Jó para Satanás é Deus. Ou seja, quem provoca não é Satanás, quem provoca é Deus. Quem faz o negócio pegar fogo, que coloca lenha na fogueira na vida de Jó, é Deus. Quer dizer, Jó é fiel, é justo, é honesto, e Deus não poupa. Deus faz o contrário. Deus pega o melhor e coloca na tempestade. E sabe, quando eu vi isso, eu pensei: meu Deus, porque o sofrimento de Jó é algo terrível. Jó vai perdendo tudo o que tem. Satanás pede autorização para Deus, Deus autoriza, o desautoriza de algumas coisas, coloca limites, mas Deus vai deixando que a par e passo Satanás destrua Jó. Se você ver, o texto começa contando aquilo que Jó tem: os camelos, os gados, a riqueza. Jó é o homem mais rico, e mesmo sendo o homem mais rico, é o mais fiel. A prova que nem sempre, como todos às vezes dizem, ou alguns, que dinheiro corrompe, com Jó é diferente. Jó é fiel, Jó tem família, Jó é justo. Só que fico pensando: Deus, por que fazer isso com Jó? Porque Satanás diz assim para ele: olha, Deus, tudo bem, ele é fiel, mas ele é fiel porque tu deste tudo isso para ele. Porque na cabeça de Satanás, a nossa fidelidade está atrelada àquilo que a gente tem. Porque Satanás é interesseiro, Satanás é corruptível, Satanás acha que nós temos a mesma cabeça do que ele. Então toda vez que ele vê Deus abençoando alguém, ele quer aquela bênção para ele, só que não tem para ele, é para nós, filhos. Então, quando Deus traz à tona Jó, Deus está provocando Satanás. Loucura pensar isso, mas é a Bíblia que está dizendo, não sou eu. Deus está dizendo: olha aqui. Aí Satanás diz: pois é, mas olha o que você fez por ele. Se você me deixar tocar nas coisas dele, eu duvido que ele permanece fiel. Aí Deus disse: ah, é? Você duvida? Você tem certeza que você quer entrar nessa briga? Pode tocar nele, nas coisas dele, pode tocar.
E a Bíblia diz que Satanás faz isso. Satanás toca nos bens de Jó. Jó perde absolutamente tudo, menos a fidelidade. Satanás toca na riqueza, ele perde toda a riqueza, menos aquilo que verdadeiramente vale: caráter, fidelidade. A questão é, olha aqui, Satanás vai de novo, e ele não está contente, porque a primeira etapa venceu. Parece que eu vejo que quando ele chega, é a cena assim: Deus disse, e aí? Blasfemou contra? Pecou? Desviou? Aí Satanás, me deixa tocar agora na família, os filhos. Ah, irmão, para quem é pai? Quando eu li isso, eu fiquei com muito medo. Falei, Deus, não vem testar aqui não, por favor, porque eu estava entendendo errado o negócio. Você nunca mais viu na Bíblia Deus repetir isso. Mas calma, que você já vai entender o negócio. Deus deixa Satanás tocar nos filhos, e todos os filhos de Jó morrem. Perde os bens, os patrimônios, os filhos, e perde o apoio da esposa. A esposa diz, olha, você é um doente, você é louco, porque além disso, não obstante, Satanás perdeu os filhos, mas não perdeu a fidelidade com o seu pai. Não tem. Satanás chega e diz, agora ele me deixa tocar nele. Aí Deus diz, toca, mas não pode matar. Toca no corpo. As feridas, a Bíblia vai dizer que são tão profundas que Jó coça com um caco de telha. Por que isso, Deus? Por que isso? Por que isso? Por que o Senhor coloca de maneira intencional alguém injusto como Jó em uma tempestade tão avassaladora como essa? A mulher de Jó abandona ele e diz, olha, amaldiçoa esse teu Deus e morre. Ela está dizendo, você está um lixo, você perdeu tudo, agora vai, morre de uma vez por todas. Aí Jó chama ela de louca. E a Bíblia diz que mesmo aqui, Jó não pecou contra o Senhor. Sabe, aleluia porque não é você. Aleluia porque não é a gente. Aleluia porque não é os meus filhos, não é o que eu tenho, não é a minha esposa. E a minha pergunta que ecoou no meu coração durante dias foi, Deus, por quê? Você sabe dos amigos, você sabe da história, mas até o final, Deus não perdeu a fidelidade de Jó. Por quê? Porque Jó, porque Deus provocar Satanás em relação a Jó. Há um problema gigante. Satanás odeia gente. Sabia disso? Nós somos extremamente odiados. Então, até talvez esse momento, Deus deve ter ouvido muito de Satanás como: por que esse povo nojento? Por que esse povo que te desonra? Por que esse povo? Por que? Por quê? Aí Jó apresenta-se na história. Jó chega na história. E aí, querido, sabe qual é o porquê? Quem responde é Deus. Porque sempre haverá pessoas como Jó. Vale a pena por esse povo
Deus usou Jó para construir uma história de defesa sobre nós. Jamais Satanás vai poder tocar em nós com a desculpa contra a nossa fidelidade, porque uma vez Deus já provou para ele: sempre haverá os fiéis, sempre haverá os que não me abandonam, sempre haverá os que não me esquecem, sempre. E é por isso que vai chegar uma hora da história que eu vou enviar o meu filho, e ele vai morrer por esse povo. Terá os infiéis, mas eu sempre terei os meus Jós.